Fala galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal, trazendo para vocês hoje aí um vídeo diferente aí. É uma série nova, é uma gameplay que um youtuber gravou na minha CC. O nome dessa série vai ser Um Youtuber na Minha CC e vai ser uma série para divulgação de canais aí. E deixa nos teus comentários aí quem você quer ver aqui e aos youtubers que querem participar, deixa nos comentários aí que eu vou estar escolhendo outras pessoas. Espero que vocês gostem, conheçam aí esse youtuber que vai estar na minha gameplay. Eu não vou falar o nome e ele vai estar aí na descrição. E é nóis, tamo junto, confere no vídeo, valeu! Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu tô trazendo essa primeira gameplay aqui da primeira série. Da primeira gameplay não, mas da série aqui do Leno, que é na qual eu estou aqui jogando na conta dele. E tipo, eu tenho que nada, eu vou só fazer as impressões aqui do canal dele, tá ligado? Vendo pra vocês verem aí como é que é a galera na conta dele, como é que ele passa, tá ligado? Tipo, uma ideia bem legal, bem diferente. Então a gente já chegou aí pegando o Ace. Boladão, bora ver aqui onde é que tá o cara. O cara correu, o cara tá ali, o cara correu, o cara matou. Bom, então tô aqui eu fazendo a primeira. Opa, matei, matei. Nossa, fi, ai, Mac, que foi isso, fiote? Vamos pegar esse jogo aí, fi, vamos pegar esse jogo. Matei, matei, ó, matei ali, tem que ali. Cadê? Aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Matei, filhão. Então, pra quem não sabe, eu sou o Short Break, mano. Eu tenho um canal no YouTube, tá? E eu tô aí querendo bater a meta de 5 mil... 5 milhões de inscritos. De 5 mil inscritos. Então, eu queria a ajuda de vocês aí. Pra vocês estarem entrando. O Leno vai estar colocando aí na descrição pra vocês o meu link. Então, ó, ali. Ó, que boladão. Ó, que aí, seu velho, ó. Estamos aí. E eu disse pra ele, Leno, hoje eu vou trazer o primeiro vídeo do teu canal, tá ligado? Além dessa série, vai ser o primeiro vídeo do teu canal com 100 kills, mano. Então eu tô com esse objetivo aí, tá ligado? Opa, filhão, que foi? Que bala foi essa que tu me deu, filhão? Então vamos lá, eu disse que eu ia trazer, então eu vou trazer porque eu não me chamo Short Break se eu não trazer, mano. Então vamos aqui, já levamos ali, ó, Tuco, filhão, que é isso? Ó, sai do spray. O cara vem ali. Nossa, filhão, o cara pegou ali. Ele é um deus, mano. Não é nem ele, mano. E, tipo, tem essas paradas que, tipo, o cara nem é o cara. E, tipo, os caras dizem que o cara é deus, tá ligado? Tipo, é isso. A gente vai lá, vamos aqui botar meu talento à prova, né? Vamos ver se. Ó. Nossa, mano. Opa, que é isso? Ganhei. Opa, ganhei no X1. Olha aí. Matei tu também. Passa amanhã que hoje é sopa. Ó, nossa, o cara me deu um jump shot, fiote. Eu devia dar um jump shot na cabeça dele, mas. Nossa, os caras de novo, meu Deus. Toma, não fica fumando aí não. Ó, ele vai voltar ali com o gorro de gás, ó. Sabia, mano. Eu sabia que ele ia voltar, mano. Aqui nessa deserte. Tuco, sabia que eu ia matar um cara com essa deserte ainda, fi. Vamos ali, o cara tá ali, ó. Vem aqui, vai. Vai, cadê? Matei. Cadê os caras, meu Deus? Vamos aumentar a acessibilidade com todo de AWP, não, filho. Aqui, cadê? Nossa, mano. Matei, matei, matei. Então, mano, vamos lá, freneticamente frenético. Toma. Oh, morre, capiroto. Ui. Vai, cadê os caras? Nossa, os caras tava muito longe. Desisto. Desisto, por quê? Por que eu desisto? Vamos lá, passa aqui. O cara botou 7 aqui na minha frente. Mata mais que qualquer um aqui nesse crossfire junto. Vamos lá, cadê? Toma aqui, tu também tá fumando. Tá fumando. Então, tá fumando ali. Vamos ali. Opa, filhão. Matei aqui, 57. O cara botou muitos kills ali na. Opa, meu filho, morra. Morra que eu tô. Cadê esse cara? Oxi. Oxi, o cara tá fumando. Eu disse pra ele que talvez eu não consiga pegar o Ace, mas. Tá ligado? Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Não. Não. Deixa eu matar ele. Isso. Matei ele. Ele que tava me atazanando. Vamos lá. Aqui, meu Deus do céu. Nossa, mano. Os caras tão fervorosos. Olha. Olha o crossfire. Olha o crossfire. Olha o voado.
Ia dar uma voadora nele, filho. Ia dar uma voadora nele. Matei. Passou o rodo. Ó. Vocês viram isso? Vocês viram isso que o cara veio. O cara veio fumando, atirando já, hein? O cara já veio atirando, hein? Pode isso não, Crossfire. Ô, Crossfire. Aí, ó. Ô, não, esse aí é outro. Vamos lá. Matei, filho. Lendo 20S. Vou não, mano. Me perdoe, mal. Não posso ir. Olha, ó. Olha isso. Olha o spray do moleque. Meu Deus do céu. Que isso, hein? Que isso? Cadê headshot? Opa, cadê? Opa, matei. É meu. O kill é meu. Opa. Espiou o pirocão. Ia falar um nome aqui muito feio. Falei, eu acho. Acho que eu falei. Se eu falei, comenta aí. Vamos lá. Matei. Vamos lá. Minha mãe tá dormindo ali. Deve tá doida querendo saber o que é que tá acontecendo aqui, né? Matei ele. Opa, filhão. Nossa, 88. Que é isso? Vamos lá. Se eu conseguir pegar 100 kills, vocês vão deixar 1000 likes aí. Vamos lá. Se eu botar 100 kills, 100 pessoas vão se inscrever no meu canal. Vamos lá. Aqui, batei. 80. Falta pouco, hein? Acredito que dá, hein? Nossa, acredito que dá. Ó, bota sua cabecinha aqui. Ó. Nossa, quase que 95, fio. Ô, meu filho, que é isso? O cara vai pegar 100 kills mesmo. Toma, aqui, ó. Opa, filhão, vocês já viram um spray desse? Não, né? Só o Rust. Ufa, o cara pegou nas costas. Vamos lá, porque nós é sucesso. Vamos lá. Ó, tem cara ali. Tem cara. Opa, Davi, que é isso? O Davi que morreu. Olha ali. Vamos lá. Não. Opa, que é isso? Vamos lá, dá pra pegar 100 kills. E o cara? Matei. 90. Acho que vai, hein? Opa, ali. Bate. Vamos lá, que eu acredito no meu poder. Mano, uma vez, vou contar uma história pra vocês nesse pequeno curto tempo. Nossa, JRNNB. Uma vez, vou contar essa história boladona pra vocês, ó. Uma vez eu tava jogando. Eu nunca tinha pegado assim kill na minha vida. Aí o que foi que eu pensei, mano? Falei pra mim. Gente, no dia que eu pegar assim kill. Nossa. Agora que eu fui ver que eu tô 5 kills. Ai, meu Deus. Ui! Não, aqui não. 7 kills, hein? 3 kills, quer dizer. 4, 2, bora. Não. Olha. A vingança, como ela é plena. Matei. Vamos pegar 100. Pegamos 100 kills. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like de vocês, o favorito. Se inscreve no canal pra poder ajudar no trabalho, tá ligado? Visitem o meu canal. Vai estar tudo na descrição desse vídeo aí. Me ajuda aí. Eu tô querendo bater a meta aí de 5 mil inscritos. Então é isso. Muito obrigado pela atenção. Fiquem com Deus e tchau.